Bem, antes de começar esse vídeo aqui, né? Lembrando que tem uma chavinha de prêmio grátis aí, 7 dias de prêmio, ok? Que você pode estar procurando no vídeo. E para estar ativando essa chavinha, você vai lá no site do Albion, em minha conta, e você vai resgatar chaves para estar recebendo esse prêmio de 7 dias. Então é isso, boa sorte, vamos pro vídeo. Salve rapaziada do YouTube, beleza? Aqui tá falando que é o Conan com mais um videozinho pra vocês aqui. E nesse vídeo eu vou estar explicando um pouco sobre estática aqui, né? Vocês vão estar vendo ali que eu tô com o PT da minha guild aqui, mano, embrasado. E PT da Aliança também, né? Fazendo esse conteúdo delicinha aqui pra vocês, né? Mano, o que, que é estática ou a fixa, como vocês preferirem, mano? É aquelas DG azul, né, que fica no mapa, que se você bota o mouse em cima vai aparecer lá, é nível tal. E pra você saber se ela tá boa, vai ter lá alto, baixo, médio... É, tem várias, várias específicas, né? Quando tá muito alto é porque, mano, tá dando muita fama, muito baixo, porque tá horrível. E acho que o intermediário tá um pouco de boa, tá ligado? E tipo assim, gente, como que faz esse conteúdo aqui, né? No, na Black ou também na Red, tanto faz. Bem, na Black, mano, a gente vem com um setzinho de 1250 de IP, né? Que é um setzinho padrão aí, né, de DG. Qualquer setzinho de DG que você faça aí, DG de grupo aí, setzinho funciona. É, mas tipo assim, vou te falar minha build aqui. Né, e algumas armas específicas que o pessoal aqui mais usa, né? Eu mesmo uso aqui Cajado Sagrado, Elmo do Guarda-Tumbas, Elbe de Clérigo, Bota de Cavaleiro, Capa de Linhanche e Incensário, né? Minha build custa em torno de 500k. O loot é um pouco meme, mas chega a ser bom às vezes, tá? Tem gente que já tirou ali 4 milhão, 3 milhão, dependendo do dia aí, né? Tem hora que dá muita sorte, né, guys? E o set de tanque, aquele, a armadura de guardião, tá ligado? Esses negócios é bem padronizado mesmo. Agora, as armas principais que vocês precisam é do raio, né? Do gelo e do fogo. Qual que são essas armas? É o raio, é o badônico, que precisa demais de badônico. Nossa, demais mesmo. Muito, muito de badônico. Um badônico, por favor, ok? Um fulgurante, obviamente um fulgurante. Vocês podem ver que toda a gameplay ali tem um tornado de fogo. E o prisma, mano. O prisma, nossa, delicinha. Não tem como ir fazer esse conteúdo sem o prisma, o fulgurante ou algo do tipo, tá ligado? Porque vocês vão passar mal no dano, porque precisa de muito dano mesmo, realmente, tá ligado? Pra fazer esse conteúdo. E é um conteúdo de boa, tá ligado? Tipo assim, você tem que tomar cuidado com os ratos também, que parece muito rato nesse conteúdo. Então não apavorem, tentem sempre sair junto, apertando A junto, essas coisas. Porque, mano, é um conteúdo que dá muita fama realmente, cara. E, velho, se vocês for ver ali no vídeo, mano, é um conteúdo que, mano, você não pode errar, mano. O tanque tem que puxar, o pessoal tem que esperar o tanque pegar o agro e o healer tem que curar realmente o tanque, senão vai de base full, mano. Vai PT toda de base e vocês não vão estar conseguindo completar o conteúdo, mano. Que é um conteúdo muito bom. E pra SPK7, mano, nível de elite, nível não sei do que lá, mano, esse conteúdo tá overpower, mano. Por isso que tem até muito gank dentro das estáticas, né? Mas esses gankzinhos, você tenta evitar eles sempre, né? Tenta bater o A aí e sair da estática e ir pra outra estática pra você estar podendo farmar de boa, né? A gente tá fazendo uma estática T8, mas, mano, tem estática T5, T6, tem várias estáticas que você pode estar fazendo aí com o seu pessoal pra estar especando as builds. E, mano, eu espequei o meu healer ali, né, do nível 30 ao 60, 70 quase, em uma hora, mano, e dá muita fama vermelha, parece que não, mas dá muita fama. Isso porque não tava nem bufado ainda a CDG. Se tivesse bufado, mano, eu teria ido pro 80, mano. E tá gostando do conteúdo? Espero que sim. Então já deixa o likezão aí, se inscreve no canal, ativa o sininho e comenta alguma coisa aí no vídeo pra mim tá fazendo um videozão pra vocês aí, né? Só tenho a agradecer a vocês aí, cada dia que vocês estão fortalecendo, se inscrevendo e dando like e comentando. Muito obrigado mesmo. E lembrando, vídeos aqui todos os dias. Então se inscreve aí pra você não perder mais nenhum vídeo de Albion Online. Então fiquem com o vídeo. Cara, é bem suave especar hoje em dia. É, tá bem fácil. O problema é só achar uma PT muito boa, mano. Se você vê que a PT é ruim, mano, já falou, gente, ó, vamos, tá ligado? Dá aquela melhorada ali. Vou fazer o combo certinho pra gente tá podendo completar o conteúdo. Ou se tiver PT da Aliança, já quita, não perde nem tempo, mano. Os caras me ensinam isso aqui, né? Quita e não perde nem tempo pra fazer o conteúdo, né? Dá pra saber quando a PT é ruim, tá ligado, guys? Então, tipo assim, mano, eu adorei fazer esse conteúdo. Eu tô começando a explicar meus healer tudo, né? Porque eu tô jogando de healer agora, infelizmente. Porque precisa de healer, mano. Eu tô dando muito, muito bem de healer. Não é que infelizmente, né, velho? É que precisa e eu tô me dando muito bem, velho. Não sei porquê, mano. Parece que eu tenho o dom de curar, pai. Isso é de brincadeira. Mas em vez que eu curo bastante, eu curo bem até. Não é que não é falado não, mas eu curo melhor que muito healer aí, que é main healer, tá ligado, mano?
Eu acho que, né, velho, quando o personagem não se cuidou, um bagulho é louco, né? E, guys, queria agradecer vocês, né, que o canal aí tá crescendo cada dia mais, mano. Hoje eu recebi minha cartinha do Google, mano. Mano, fiquei muito feliz quando eu recebi essa cartinha aqui. Mano, não sei explicar a sensação, mano, fazer com a sensação muito boa. Que, tipo assim, é um sonho sendo realizado. E, mano, muito obrigado por vocês estarem apoiando aí todos os dias aí, assistindo, dando um like aí, comentando. Isso me ajuda demais, cara, a cada dia mais tá crescendo, né? Vocês podem ver ali que eu peguei uma tagzinha ali, mano, de um rato ali. E o pessoal já falou, vou continuar aqui, vamos pro segundo andar, deixa esse cara aí panguando aí no primeiro andar, tá ligado? Então a gente só trocando de andar, a gente não foi pra cima do rato nem nada. É o cara da Dior, da Elevate, então a gente sabe que o cara joga bem, né? Por essa da Dior ali. E a gente acabou indo pro segundo andar, fazendo outras pull e pegando outros mob, né? Pra gente tá farmando. E lembrando que minha grid tá recrutando aí, a grid da Dive tá recrutando. Você aí que quer... uma guild pra você crescer fazendo conteúdo de PVP, PV, gank, etc. ZVZ, tamo fazendo aqui, né? ZVZ é só kart mesmo. A gente tá procurando um Shotcaller BR aí. Quem for Shotcaller BR de ZVZ, mano, cola com nós aqui. Que a gente tá procurando pra fazer, pegar território e precisamos de alguém que dê calma, mano. Tá ligado? Eu tipo assim, eu dou umas calzinhas às vezes, mas não de ZVZ, eu dou umas calzinhas brincando. E, mano, você que tá procurando aí uma guild pra crescer aí, pra querer conquistar território, mano, vem pra Dive, né, aqui. Tamo recrutando. Tamo na arte aí por enquanto, tá ligado? Tamo na arte aí, né? Fazer o quê? Por enquanto. E tamo feliz aqui por enquanto nessa situação, né? E como vocês viram aí no vídeo, mano, é muito fácil fazer o conteúdo. Espero que vocês tenham entendido um pouco, né? Caso vocês queiram saber as builds, eu posso deixar lá no Discord, né? Do meu canal aí. No link na descrição aí, Discord do meu canal. Eu vou estar colocando as builds lá, né? Se vocês quiserem. Eu posso estar colocando todas as builds de fazer estática, os tier tudo bonitinho, tá? Pra ficar tudo certo aí, pra vocês não terem dúvida. E, mano, vamos marcar um gank aí, quem quiser gankar aí, mano. Vamos marcar um gank aí de inscrito aí, eu posso até gravar eu gankando com vocês, ou fazendo conteúdo com vocês aí. Puxa, chega aqui no Discord aqui, eu vou estar abrindo uma salinha ainda pra marcar o dia, a hora aí. E o local, né? Logicamente vai ter que ser na Red ou em outro lugar da Black. Pra tá podendo fazer esse gank. E, mano, vai ser divertido. Eu vou tá gravando aqui, postando. Logicamente não vou poder gravar a caos, mas a causinha do Discord. Mas a gente pode fazer de boa lá e eu posso gravar no melhor momento, né? Então é isso, guys. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Valeu, falou. Espero que vocês tenham entendido o melhor conteúdo de fama atualmente do game, ok? Valeu, falou. E é nóis. Até o próximo vídeo.